Boa noite. Essa linda noite de sol, vamos começar o matrimônio. Pode entrar hoje. Vai, Sábio Moura.
tu acha? Acho que é um perdão, esse. Uma vez? Então eu vou perdoar uma vez. Eu não vou continuar o episódio. Tá bom. Então eu declaro o marido e mulher. É, vai já vou fazer isso aí. Alguém come esse matrimônio. Você me perdoa?